first things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Ô, oh, bora lá pra... Ô, essa moleque caída aqui, que merda é essa? Que merda é isso aqui? Ui. Ué, bora lá pra... Oi. Você viu que hoje vai sair o resultado lá da telecena lá, mano? É, depois mano. Depois que nós ir pra fora. Ah, mano, mas a gente não vai ganhar não, mano. Bem difícil. Bem difícil. Dia. Eu apostei, velho, mas o dia que alguém ganhar, eu vou pra faculdade de cueca. É, mano, tá ligado? Porque ninguém ganhou a eu conheço. Ninguém que eu conheço já ganhou nessa terceira, ninguém. Ninguém que eu conheço. Ah, mano, a gente não vai ganhar, é impossível isso, mano. Você nem viu o meu Mustang que eu comprei, né? Eu vi, doido, eu tô vendo agora. Aquele Mustang lá que eu fui quando eu te conheci, velho. Era do Juliano. É do Juliano, né, tá ligado? Agora ele comprou um que nem esse aqui, só pro nadão, um motor de fora. Caramba. Esse aqui era novo. Mano, tá rico também, né? E cada dia você tá com um carro novo. Não, cara. Ah, e eu sei de Nissan Skyline. Não, eu tô com um carro, velho. Não, você tá com esse, você tá passando com a tua BMW i8. Não, eu tenho dois carros, você cada dia tá com um carro novo. Ah, você tá exagerando. É sim. Porra. Ou depois da faculdade, nós vai lá, hein? Buscar bem, lá, né? O resultado lá. Vem aqui no cantinho. É, aquele carro lá, mano, do Batman. Tá pega! Como? É, mano, pai do Juliano, não era nem pra te contar. Ah, falei. Foi, eu não posso te contar. Pai do Juliano. É. Tipo. Ele. Ele é o Silvio Santos. Tá pega! É tirar as iSoft aqui na mão. Vamos logo que eu vou te contar. Então, pai do Juliano é o Silvio Santos, né? Tô ligado. O cara me liga e me fala bem assim que roubaram o vigilante dele. Porra, tipo, mano, mas o Silvio Santos tem um Batmóvel. O cara é dono do SBT. Bora que o sinal bateu, mano. É, mano. Ô, você todo dia pula essa cerquinha, né? eu todo dia faço a volta ali bonitinho. E você todo dia. Ai. Pulou a gradinha ali. Ai, que é hoje, cara. Agora? Hoje é segunda, né? Deixa eu ver aqui. Física, né? É segunda, mais chato. Segunda-feira. Né? Em nome de Deus. Educação física agora, velho. Bora. Meia-noite, mano. Dormi o dia inteiro. Eu também. Easy!
Ih, rapaz, bora. Tá porra. Nossa, mas aquela chata, mano. Tá até aberta aqui a sala aqui, mano. Né? Pelo amor de Deus. Ô, mano, bora lá ver se nós... Aqui, não, a gente nunca vai ter ganhado isso aqui na TVC, né? É, mano. Mas bora torcer, né? É bem difícil. So easy, bro. Ô, Bia. Oba. Ih, eu falei viado, você falou ova, que é isso, viado? Ah, vai tomar no cu, mano. Ixi, tô desconfiando você. Ah, vai tomar, vai. Já que meu carro tá com pouca gasolina, que eu comprei já sem gasolina, né? Nem coloquei. Eu vou largar meu carro lá na minha casa, eu vou no seu carro de boa. Beleza. Aí, porra! O quê? Ô, ele, eu nem te conto, velho. Ah, fala aí. Silvio Santos falou bem assim, que eu vou poder tunar todos os meus carros lá no Mano Brax de graça. Pô, aí sim. Ou depois eu vou passar o seu contato lá pro Silvio, mano. Falar que vocês é da quebrada, assim. Você é da favela. É, que você é da favela, da quebrada. Você já fez esse tipo de serviço? Você já manja do Paranauê, já? Oi, mano, mas voltando aí, porque quando eu peguei esse Nissan Skyline lá naquela base, pelo amor de Deus, que dia foi aquele? Né, mano? Cruz credo. O ruim é que o John Wick, ele me passou a chave do... lá do helicóptero, lá, o cargo bot, sabe? Tô ligado. Então... Porque se ele tivesse me passado, tinha ter sido mais foda aí. Entendi. Vou colocar meu carro aqui, mano. Pra tipo, bandido. Ô, viado! Ô, viado! Tô colocando o carro aqui dentro da piscina. O quê? Você é doido, mano. Ixi, bora logo, vai. Mano do céu, todo dia que eu passo aqui eu quebro essa luz, velho. Eu fali. É porque todo dia tem que pagar 50 conto, mano. Cada um dessas luzes aí. Eu marca aí onde é o posto lá, mano. Pra nós ver lá a TDC lá, tá ligado? Tipo, eu sempre. Aí, vamos aqui já. O que é que você tá falando aí, doido? Agora você fala sozinho. 90, 100. Vai, bora, coloca 120 nessa lata velha. Lata velha, né? Rapaz, isso aqui é um Nissan Skyline. Porra! Tá falando de isso aqui de lata velha aí. E meu carro no sangue bomba, filho. Vai tirando. Tá bom, mano, depois tem que pegar lá o meu outro carro, mano. Faz tempo que eu não dirijo aquele carro lá, mano. Porque foi meu primeiro carro, né? Ô, depois bora pegar ali os carros. Bora. Bora andar na estrada, né? É aqui, né? É aqui mesmo. Bateu o carro. Que bati. E só pra você saber que tem um estacionamento. Oba! Uba! E aí, mano? Beleza, velho? Eu queria pegar aqui no da telecena. Ó, mano, eu tenho certeza que nós não ganhamos, mano. É impossível. Deixa eu ver. Está morrendo aí, né, doido? É, mano. Ô, velho, peraí. Deixa eu ver aqui no celular aqui, mano. Vem aí, vem aí. Não, peraí. Vem aí, doido. Um tá certo. Beleza. Meu e o seu tá certo. Beleza, vê aí os outros. Caraca, mano, dois tá certo. Pega. Mas o próximo não tá certo. É.
Meu Deus, meu cara, velho! Porra! Calma, calma, mantenha a calma. Vai, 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 mantenha a calma. Eita, pega, olha isso aqui. Olha isso aqui. Tá, deixa eu ver se eu sinto. Vai, doido. Vou comprar um sabão aqui, mano. Seu Zé, tem os dolinhos aí? Seu Zé, filho. Não, presta atenção, isso aqui não é seu Zé, não. É quem então, porra? A Jorge, um caramba. Mano, mano, pega uma coca aqui, beleza? Beleza, vai lá. Aonde que eu retiro o dinheiro? O quê? É o quê, doido? É o quê, doido? Oxi, é o quê, doido? Você tirou sua roupa? É o quê? É o quê? Tá, tá, calma, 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 parou, calma. Mas onde é que pega o dinheiro? Para de me bater, cara. Caralho. Toma. Vem. Vem, vem. Você é ninguém não, tio, você é um merda. Você que é. Vem, doido. Agora logo, mano. Vai. Entra nesse carro aí. Ô, Otávio. Uai, você vai poder comprar pra casa, velho. É 2 milhões pra cada um que ganhasse. Aí, mano, mas onde é que pega o dinheiro? Ele tem que sacar lá no banco lá. Onde é o banco? O banco... Aí, mano, você sabe o que eu tô pensando? Que esse dia a gente podia comprar uma casa, né, velho? Né, mano? Você tem alguma casa melhor que aquela lá que eu te mostrei? Não, velho. Eu só tenho. Eu nem tenho. Eu moro na casa lá dos meus pais ainda. Na casa não, é em um apartamento. Ô, mano, eu vou marcar aqui mais ou menos onde é que eu uso. Bora, Marca, beleza. Ó, a gente tem que comprar uma casa pra nós, mano. Pra todo mundo lá morar, o Juliano, geral, tá ligado? Juliano. Não, eu ia falar um cara aqui mais. Quem que ia falar? Não, o David, mas só que o cara vazou lá, joga da cidade. É um cara que eu conheci de quando eu cheguei aqui na cidade. Depois eu nunca mais vi ele. De quando eu cheguei aqui na cidade, o cara apontou uma pistola na minha cara, filho, pra você ter noção. Falando sério, doido. A primeira vez que eu cheguei aqui nessa cidade, o bagulho foi doido, mano. Onde é, mano? Ali, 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 achei, ali, achei, ali, achei, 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 achei. Vou estacionar o carro aqui, beleza? Eu vou fazer, mano. Fé no pai. Tu mandou sair do carro, doido? Bora lá. Ai, caraca, bora. Ai, tô tudo quebrado, velho. O carro ali me atropelou, você viu? Ih, velho, também me atropelaram, mano. Ô, para, tá me batendo à toa, mano. Bora logo entrar aqui. É aqui que deposita. Nossa, mano, esse chão aqui dá uma dor de cabeça, né, velho? Esse chão aqui, né? Depositar aqui.
Qual foi a minha senha? Tem na minha conta aqui, velho. Pronto. Tem minha conta. Também. Ô, oh, mano, bora ver se você tá aqui no banco, você tem alguma casa aqui, mano. Pra venda? Ué, tem ninguém aqui não? Que isso? Oxi. Ô, mas vamos embora aqui. Tem uma casa lá que você tinha falado, né? Que você tinha me levado lá, né? Bora lá, mano. Bora naquela casa lá mesmo. E de quantos ela é? De quantos que ela é, aquela casa? Deixa eu ir lá buscar o meu. Eu vou com meu carro. Ô, doido. Bora. Sai daí, fi. Entra. Mete o pé daí. É você. Mete o pé daí. Não, entra. Ô, desgraça, tá bom, vou dirigir o seu carro também. Não, mãe, eu vou dirigir seu carro a inteira. Eu vou dirigir seu carro também. Não, você não vai dirigir meu carro, minha casa. Não, você tá dirigindo o meu? Uai, porque você já dirigiu a viagem inteira, uai. Ah, eu uai, caramba, você tá de carona. Não, uai. Você tá de carona, doido. Legal? É. Não é legal não. É legal pra caramba. Você vai com o seu carro? Eu vou ir com o seu. Beleza, então, vou com o seu. Tá. Eu vou ir com o seu carro. Eu vou ir com o seu. Pô. Aí, ó. Ainda bate a merda do carro. Nem bati, filho. Presta atenção. Não, bateu não. Mas não bati mesmo não. Bateu. Não bati não, filho. Bateu. Não, ouvi. Aí, agora que eu bati. Aí, bateu de novo. E depois de uma placa. Oh, meu Deus do céu. Vai logo, mano. Já tá chegando, filho. Eu quero ver de como. Eu já vi como é a casa, mas eu quero ir lá, mano. Pra comprar logo, pra ser nossa. Bora. Esse cara é bruto. Ai, caraca, quase que eu joguei meu cartão da água. Caraca, mano, vou te quebrar essa vidro de novo. E bora não. Bora, filho, eu não sei onde fica, eu vou ter que te seguir. Ai, caraca. Tô te esperando aí. E mano, já tá começando a chover, ó. Meu Deus, todo dia chove na porta da cidade. É. Deu bem que nós tá chegando de jaqueta. Por que você parou aí? Não parei nem. Pra onde é que você tá indo? Ah, tá, passar pra cá, né? É que eu passei direto. Ô, mas essa casa é quantos? Mano, eu vi que tá passando 2 milhões. 2 milhões? Beleza, então. Ô, mas foi muita sorte nossa, hein? É, você dá 1 milhão. Ô, se não contar, tá com 2 milhões. Quê? É, dá tem de cueca amanhã, doido. Uia! Meu pai tá protegendo muito, caralho. E o meu também, mano. Uma viradinha do que eu dei aqui, meu carro vai cair lá na montanha. É. Ainda mais em jogo, porque o meu é.
Ah, mano, eu não gosto de passar por aqui porque você sabe de quem morava aqui, né? Ai, peraí, uma casa pra frente. Ó, olha aí de quem morava aqui. T. Johnson. É, TJ. Infelizmente. Ô, viado. Peraí que não tá ali. Gente, é do caralho mesmo. Bora! Nossa, mano. Olha, você tem que. Nossa, coisa que eu boto lá na caminhonete. Calma aí, mano. Naquela casa? Nova casa, pega. Pega a nova casa, doido. Só pega, pega. Pega essa nova casa, doido. Pega. Ô, Vitor, na telefonia, na telefonia. Tá. 999 0124 Aí, João. Vai, liga aí. Qual número? 999 Tá. 1124 Aí, mãe, já tô ligando, cara. Tô ligando. Beleza. Alô? Entrei com o carro aí. Beleza. Então, eu vou buscar. Vai ficar eu, esse amigo meu, mais ou menos 4 amigos meus por aí. Ah, tá, tem 4 amigos. Ah, tá, tá, O que ela falou, Coitão? Tá, então vou pegar. Vai, o que ela falou? 1.952.000. Tem Beleza. quarto pra todo mundo. E ainda tem o quarto da faxineira. Beleza, beleza. Até o da faxineira tem suíte. Caraca. Tem cozinha, uma sala de estar, uma sala de jantar. Isso tudo? Isso. Beleza, então, mano. Aí tem esse espação aqui pra colocar o carro, né, mano? Tô ligado, que aqui tô ligado. Nós damos uma apertadinha quando tá chovendo, que nem agora. Nós damos uma apertadinha aqui, mas quando tiver sol,
Mas coloca ali, ó. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Inscreve no canal dele, né? É, galera, se inscreve no meu canal. Que é secretão, hein? Tá.